Time is getting slower and my body's in decay. But Franny, you're still beautiful just like the day we met. I still know that you're coming when I see your silhouette, your silhouette. My legs can't hold my body and my arms are both so weak. The kids brush me away like I'm a dusty old antique. But Franny, you still look at me like I am 25. You're still my blushing bride and that's what's keeping me alive, keeping me alive. Com vocês, vai estar um pouquinho de som de vento porque tá bem cedinho agora, são nem 9 horas ainda. Eu tô aqui na Praia da Armação, aqui em Florianópolis. É uma praia que eu já morei. Eu falo que aqui é um pedacinho do paraíso na terra. Foi o lugar assim de Florianópolis que eu mais gostei de morar. É um lugar assim paradisíaco mesmo. Você vem aqui, é uma vila de pescadores, o mar é bem tranquilo, e entre a Praia da Armação, atravessando esse riozinho que eu vou atravessar aqui, tem a Praia do Matadeiro, que quando eu morava aqui já não tinha tanto movimento lá, mas parece que agora já tem restaurantes lá, tudo. Eu vou dar uma passadinha lá para ver como é que tá. Tem que subir aqui um pedacinho, esse morrinho aqui, mas não é nada também que vá cansar tanto. Então bora lá conhecer um pouquinho mais aqui da Praia da Armação em Florianópolis, que é maravilhosa. Eu sou apaixonada por esse cantinho aqui, e se eu tivesse que voltar aqui pro Brasil e morar em algum local aqui no sul do Brasil, seria com certeza aqui a Armação, porque realmente é maravilhosa. Então vamos lá comigo conhecer um pouquinho mais dessa praia fantástica, que é a Armação, do lado de cá, que nós já passamos. E agora nós vamos subir essa escadinha aqui, ó, e vamos lá para a Praia do Matadeiro. Vamos lá? Olha, a gente atravessa então esse riozinho aqui de água doce que desemboca ali no mar. Tá, é bem leve, é bem rasinho, ó. Ai, que delícia! Tá geladinha a água, mas tá uma delícia, viu? Que gostoso, gente. Essa praia aqui é simplesmente um pedaço do paraíso na terra. E ainda quando tá assim vazia, melhor ainda, porque geralmente você vem no final de semana, tem muita gente, né? Mas agora, como é durante a semana, tem bem pouco movimento, então fica bem gostoso. A gente vê pássaros ali, olha, na beirinha do rio, cachorrinhos. Então agora vamos subir esse pedacinho de morro aqui e vamos lá na Praia do Matadeiro. Eu tô descalça, olha. Não sei se vai dar para subir aqui, se tem pedrinha. Qualquer coisa eu ponho de novo o chinelo de dedo. Ai, ui, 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 o meu pé, como fica muito tempo dentro do tênis, ele acaba ficando mais fino, né? E aí acaba doendo um pouquinho as pedrinhas. Eu acho que vou ter que pôr o chinelo, gente. Vou dar uma paradinha aqui e pôr o chinelinho de dedo. Pera aí, ai, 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 ui, ai, ui, ai, ui, ai, pera. Pessoalzinho, acho que trabalha lá, tá subindo com papel higiênico, tudo. Por um lado é bom, né? Porque já tem uma estrutura melhor pra gente. Por outro é ruim, porque acaba vindo muito turista, né? Olha essa vista, gente. Que coisa mais maravilhosa do mundo. E aí, olha, aqui tem a parte de rampa e tem a parte de escadinha, que vou subir por aqui, ó. Coloquei meu chinelinho. Vou subir por aqui, que fica mais fácil a subida, ó. Tá, tô destreinada, né, sem andar muito. Se bem que agora até que eu tenho andado bastante esses dias, né? Mas eu tive que pôr chinelo por causa das pedrinhas. Ai, mas tá bem melhor, porque não tinha essa escadinha aqui quando a gente vinha. Tinha só essa rampa. E aí com rampa é mais complicadinho, né? Ai, gente, como eu amo este lugar. Amo, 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 amo. Muito. Olha isso, que coisa maravilhosa. Ah, e aqui já é rampa só, tá vendo? Olha lá, nós temos... Vou ficar nessa prainha daqui agora de manhã. Ou volto pra aquela praia lá. Da Armação mesmo.
problema de descer é o medo de escorregar, e o problema de subir é a subida mesmo, né? Aqui você mata dois coelhos com uma cajadada. Ai, coitadinho dos coelhos. Aqui você faz duas coisas ao mesmo tempo. Você já passeia e já faz exercício com as pernas, ó. Tá vendo? Olha isso, gente. Olha isso, gente. Como é maravilhoso. A próxima vez que eu vier, se eu ficar aqui em Floripa, vou ficar aqui na Armação, viu? Não vou ficar no centro mais, não. Só que vamos descer por aqui, né? Acho que vamos mais um pouquinho pra lá, né? Acho que naquela prainha de lá, que lá tem água pra comprar. Ai, gente, que coisa mais maravilhosa. Ai, que maravilhosa. Eu sou muito grata pela minha vida, viu? Muito grata pela minha vida. Ui. Olha, aqui já tem uma barraquinha, tá vendo? Milho cozido R$5, Brahma 6, refri 5. Não fala água. Ajude a preservar. Olha, gente, que coisa mais gostosa do mundo. Ai, aqui tem uma rampinha. Rampa, rampa, rampa. Ui, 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 ui. Tem que olhar pros buracos também, né? Ai, meu medo é de escorregar. Deus me livre. É mais aqui que não tem. Ai, bichos. Vou achar um lugarzinho pra ficar. Olha, tem casa lá também, ó. Vou ver se eu filmo pra vocês. Gente, que paraíso, hein? Que paraíso. Olha isso. Olha isto. Olha lá uma casa ali. Pessoal, morar aqui, gente, que coisa mais maravilhosa. De frente pro mar. Essa natureza incrível. Vamos ver pra cá. Quando eu morava aqui, eu vinha quase todo dia no verão. Aí aqui tem já uma prainha que você pode ficar, mas ainda vou um pouquinho mais pra lá, pra ver se tem alguma praia mais aberta. Tem, né? Uma prainha mais aberta pra ficar. Olha a vista. Olha a vista. Proibido motos e ciclistas. Olha lá, ó. Apesar de estar com uma bandeirinha vermelha, se eu não sou de entrar também muito na água, vou me abancar naquela prainha ali, ó. Se começar a juntar muita gente, eu volto e vou pra praia da Armação. Olha, gente, então chegamos na praia mais larga aqui de Armação, do Matadeiro, né? E agora eu vou escolher um lugarzinho por aqui perto da água, que hoje eu quero dar uma entradinha na água, que esses dias eu fiquei na praia, mas eu acabei não entrando. E aqui vou dar uma entradinha assim. Ai, olha que coisa mais maravilhosa. Tá um pouco longe desse restaurante aqui, ó. Até pode ser por aqui, né? Ou pra lá. Mas pra lá tem gente, né? Não que eu não gosto de gente, né, meus amores? Mas eu prefiro ficar aqui, ó. Que lugarzinho bem gostosinho. Areinha fofa. Aqui mesmo que eu vou me abancar no sol. Gente, fechou um pouco o tempo, ó. Tá vendo? Eu vou sair aqui do Matadeiro, vou ficar lá na Armação, porque lá tá mais perto do ônibus. Qualquer coisa, se começar a chover, eu vou embora pra casa. Porque na verdade a previsão hoje era de chuva mesmo. Bom dia! A previsão hoje era de chuva mesmo, sabe? Mas tava muito gostoso de manhã, mas deu pra tomar um solzinho, aí deu uma hora e meia de sol. Esse sol da manhã é o melhor mesmo que tem. Então eu vou... Olha! Que
cachorrinho brincando aqui, né? Então eu vou embora agora ali para a armação e daí vou finalizar o vlog aqui com vocês. Então espero que vocês tenham gostado aqui do nosso passeio que a gente deu aqui na praia do Matadeiro, fantástica. Como eu vou ficar ainda mais tempo aqui em Florianópolis, eu quero voltar outras vezes nessa praia, porque realmente tava falando com vocês, aí acabou meu espaço em disco aqui para gravar. E tava falando que ainda vou voltar aqui outras vezes, porque eu gosto muito dessa praia, então quero vir ainda outras vezes aqui. Bom, espero que vocês tenham gostado aqui do nosso vídeo de hoje. Então, se gostou, não esquece de deixar aqui um like para fortalecer o canal, se inscrever se não é inscrito ainda. E eu aguardo você ainda mais vídeos aqui em Florianópolis. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau! Fortalecer as perninhas. Ui, ui, ui. Bumbum duro, perninha dura. Vamos lá. Olha que delícia, gente. Olha que paraíso. Ah, e aqui tem bastante trilhas também. Lá no final da praia, ó. Lá naquele finalzinho lá, ó. Aquelas casinhas, tem umas trilhas que vai para uns outros locais também. Quando eu morava aqui, nunca fiz as trilhas, né? Porque eu tenho medo de cobra. Mas eu já fui até o final da praia e lá tem as plaquinhas indicando as trilhinhas para fazer. Estamos subindo mais um pouquinho aqui, depois o resto é descida. Ai, para voltar não tem tanto. Ai, ui, ui. Ai, olha esse visual, gente. Que maravilhoso. Agora eu vou deitar um pouquinho lá na prainha da armação e fico lá até umas 11h30, meio-dia, e depois lá vou para casa fazer um almocinho, porque o sol da tarde é muito forte, não gosto de tomar. Minha pele é muito branquinha e não é bom. Agora aqui, ó, desce pela escadinha e tem um corrimãozinho para segurar aqui, ó. Tá vendo? Ai, que maravilhoso, gente. Quanta gratidão. Quanta gratidão nessa vida, meu Deus do céu. Aquela escadinha que eu desci aqui, ó, já sai de novo na praia. You're still my blushing bride, and that's what's keeping me alive, keeping me alive. My hunger, I am still the one who waits for you, and I'll be here from this day.